Oi, gente, tudo bem? Fazendo mais uma live pra vocês aqui, contar um pouquinho dessa história. A Ana tá chamando a gente pra fazer essa homenagem pro Marcos. A gente tá aqui na região da Vila Formosa. E a Ana, ela vai pedir o Marcos em casamento. Olha que legal. A mulher vai pedir o homem em casamento. É lindo. Mulher da atitude são as coisas que os homens adoram. Muito bacana. Então, queria convidar vocês para acompanharem essa homenagem. A gente está aqui na Vila Formosa, na região leste de São Paulo. Vamos fazer rapidinho essa homenagem por causa do lockdown. Então, acompanhem a gente aí. Vamos ver como é que vai ser. Por causa de tudo isso que a gente está passando, eu não vou chegar fazendo barulho. Eu vou procurar chegar aqui com um som ambiente pra poder fazer por aqui, né? Um trabalho bacana. Deixa eu achar aqui o número. Eu sei que o número é 3018. Deixa eu primeiro achar aqui, pessoal. 3007. 2005. Tô chegando aqui. Eu acho que deve ser aqui. Achei, vai lá ali, ó. Ó, eu vou chegar em silêncio. Vamos ver qual vai ser a reação dela. Eu acho que ela vai curtir. Ela tá extremamente nervosa. Vamos ver como vai ser a reação dela. Eu acho que ela vai curtir. Vamos ver aqui, ó. Tô fazendo uma live aqui. Ansioso? Ansioso? Muito? Então, relaxa. Confia em mim. Tá legal. Se é ser humano ou se é um anjo,
queria que você ficasse do ladinho do Marcos. Eu vou pedir pra você ficar um pouquinho mais pra cá, Marquinho. Como tá? Isso, aí tá legal. Se quiser um pouquinho mais perto, Miguel, pra gente poder ter uma iluminação melhor também. Bom, Marcos, eu acho que você deve estar extremamente surpreso com tudo isso, né? Afinal, hoje é seu aniversário? Hoje é dia dos namorados? Hoje não é nenhuma data especial. Aliás, é sim. Todos os dias com você, junto com essa mulher, são dias especiais. Se você me permite, meu amigo, eu vou até quebrar o protocolo da sua homenagem e vou dar um depoimento pessoal. Primeiro, mulher hoje não depende de homem nem para sentir prazer, não é? A única coisa que uma mulher hoje busca em um homem é carinho, respeito e amor. O resto elas conseguem tudo sozinhas. E se esse homem moderno hoje não se reciclar, a tendência é ele ficar sozinho. Porque tem tanto homem Zé Ruela, que às vezes a mulher chega pro cara e fala assim: amor, você me ama? E o cara responde: você sabe, eu não preciso falar. Bicho burro. E se a mulher tá perguntando, é só responder: sim, eu amo você. O que eu quero dizer para você, meu amigo, é que esse tipo de homenagem não é qualquer homem que recebe, é o homem. Esse tipo de homenagem só realmente um homem que sabe como tratar uma mulher tem o privilégio de receber. O que eu quero dizer para você, meu amigo, é que eu não estou aqui para fazer você pagar mico ou passar vergonha. Porque eu sempre falo, contrata empresa ruim, você vai receber coisa ruim. A minha missão aqui, meu amigo, é de alguma forma pegar todo esse carinho, respeito e amor que a Aninha tem por você e transformar isso em algo visual. O que eu quero dizer pra você é simples. Pra muita gente que fala que homem é tudo igual, você, meu amigo, é um daqueles que fazem e faz a diferença na vida de uma mulher. Por isso, parabéns por ser tão amado, merecedor dessa homenagem, mas principalmente por compartilhar sua vida e sua história com uma mulher que vale a pena. Uma mulher de atitude e que não tem vergonha de dizer eu te amo para você e para quem possa ouvir. Estou muito feliz, de verdade, muito honrado de estar aqui. O que eu quero dizer para você, minha amiga Ana, parabéns de verdade por você ter o privilégio de compartilhar sua vida com um cara que vale a pena. Parabéns pela atitude, pelo gesto e principalmente pelo privilégio de conhecer com tanto louvor o significado da palavra amor. A gente está passando por uma fase tão complicada, né, que é essa pandemia e essa quarentena, que hoje, por incrível que pareça, a gente consegue dimensionar o valor de um abraço, o valor de um aperto de mão. Estou muito feliz, meu amigo, de verdade, e honrado de estar aqui. Por isso, receba essa mensagem com muito amor e com muito carinho, porque o seu amor se entregou de corpo e alma para te dar esse presente. Tudo que você está vendo e ouvindo tem um toque pessoal dela. Conto os dias, as horas, os minutos e os segundos da minha vida que eu vou estar ao seu lado. É inexplicável, é incomparável, chega a ser tudo de melhor em minha vida. São os momentos que eu fico a te observar, os momentos que eu posso te abraçar, te beijar, te encher de carinhos. São os momentos que posso admirar o desenho do teu rosto, da tua boca, o brilho dos olhos, ouvindo a tua voz maravilhosa dizendo palavras doces ao meu ouvido. Eu gostaria de passar 24 horas do meu dia ao seu lado e poder desfrutar intensamente do seu amor a cada minuto. Essa é uma das formas que encontrei de dizer mais uma vez o quanto te admiro e te amo, meu amor. Obrigada por encantar os meus dias com o seu existir. Te amo muito. Pra você, meu amigo, com muito amor, com muito carinho. E eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueiro, Marquinhos, eu vou te contar uma coisa. A gente tá fazendo essa loucura de amor pra você, e você pode estar pensando assim: poxa vida, ela tá fazendo uma loucura de amor pra mim, mas só tá eu, ela e mais alguns amigos que estão aqui do lado, alguns familiares, não é isso? Mas eu queria que você olhasse pro meu celular, dá um tchauzinho
Porque eu tô fazendo uma live no Facebook. Quantas pessoas estão vendo a gente, Miguel? 736. Por enquanto, 736 pessoas vendo você ao vivo. Quando seu amor me chamou para te dar esse presente, ela se entregou de corpo e alma. Eu acho que ela quer falar uma coisinha para você. Vem cá, Aninha. Queria que você ficasse do meu lado aqui. Eu vou fazer todos os protocolos de segurança que o momento exige. Eu tô um pouquinho longe de você porque eu tô sem máscara, você também. Eu vou higienizar suas mãos. Vou higienizar o microfone. Olha pro seu amor e deixa o coração falar. Beleza? Não sei nem certamente o que te dizer, mas quero que saiba que tudo que eu falar é sincero e de coração. Amor, entre todas as brigas que tivemos, saiba que nenhuma delas é mais forte do que sentimos um pelo outro. Obrigada por aturar esse meu jeito doidona, marruda. Eu quero que você saiba que eu te amo. Além de todos os desentendimentos, obrigada por tirar cada sorriso quando estou triste. E obrigada por me fazer a mulher mais feliz do mundo. Entendo. Tenha certeza de que o meu sorriso é mais feliz contigo. Eu te amo. Eu me entreguei para você. Mas no fundo eu sabia que era perigoso e mesmo assim eu te queria. Gamei nos seus olhos, me apaixonei pelos... O tempo foi passando e eu perdendo o juízo. Você aceita casar comigo? Você é há quanto tempo eu esperava encontrar. Merecedor dessa homenagem. Eu, antes de vir pra cá, eu tava fazendo essa live. Uma live, depois você vai assistir na íntegra. Aninha, parabéns pelo gesto, pela atitude, por ir atrás daquilo que você realmente deseja. Parabéns a você por despertar tanto amor em uma mulher, a ponto dessa mulher dar o que ela tem de melhor pra você. O tempo dela. Estou muito feliz,
muito honrado de verdade estar aqui. Para mim, uma honra e um privilégio participar desse momento. E eu queria finalizar essa loucura de amor com uma beijoca de novela. Então, capricha aí! De amor, dessa vez aqui na Zona Leste de São Paulo, para celebrar o amor. Olha que bacana, que gesto lindo, que atitude bacana, né? O que eu posso dizer para vocês, pessoal, que para mim é maravilhoso participar de momentos tão especiais na história de muita gente. Quando você quiser dizer amor, eu te amo, faça isso, não deixa para amanhã. Faça toda hora, faça a cada minuto. Torço para que vocês tenham a mesma sorte que esse casal, que eu, de encontrarem uma mulher incrível na vida de vocês. O que eu quero dizer para vocês é muito obrigado pelo carinho, pela audiência, pelo tempo, pelos comentários produtivos e por vocês fazerem essa página ter tanto sucesso. Muito obrigado de verdade pelo carinho, pela audiência. Quero avisar que na nossa página a gente só quer pessoas que realmente têm a mesma sensibilidade que a gente. Se porventura eu encontrar algum comentário depreciativo, algum comentário de haters aqui no nosso vídeo, já vou comunicar que vai ser excluído da página, porque a gente não precisa de pessoas com comentários negativos, não só com o nosso trabalho, mas também com o nosso cliente. A gente só está aqui buscando pessoas que pensam como a gente, que gostem e vivam o amor. Se você é assim, continue e seja bem-vindo à nossa página. Se você é aquela pessoa que fica fazendo comentário negativo, a gente vai excluir você, porque a gente não quer você aqui. A gente só quer realmente pessoas legais que pensem assim como eu, assim como ela, assim como muita gente que está aqui pensando e falando de amor, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até a próxima live. Valeu! Me perdoem se eu não consigo interagir com todos vocês, mas depois eu vou ler os comentários de vocês com mais carinho, com calma, e eu interajo, porque a gente está fazendo a live aqui, então não tem jeito, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até a próxima live. Valeu!